Boa noite, meus amigos. Tudo certo? Tudo certo? Espero que vocês estejam bem. Eu sei que eu estou. Aí, vamos começar mais uma semana. Essa semana a gente começa com Crow Country. Esse jogo que eu estou me divertindo. Que não parece um jogo tão longo, mas que está divertido. Nós conseguimos aí a segunda chave, né? Chave de prata. E com ela ganhamos acesso a várias outras áreas, né? Áreas essas que a gente vai tentar acessar agora. Nessa live. Certo? Amanhã, né, a gente tem aí a continuação da segunda página da minha história, do Akaryu. Quinta-feira a gente tem desenho pra fazer, então a semana já promete, né? E sexta-feira a gente tem também começo aí da Summer Game Fest, né? E durante essa semana a gente deve ter alguns eventos também aí de games e tal, né? Já que é a semana da Summer Game Fest. Inclusive hoje a gente teve uma apresentação aí da OTK, né? Falando sobre alguns jogos. E teve um jogo bem interessante que eles mostraram lá. Que é basicamente um Smash Brothers que você cria seus personagens. Inclusive dá pra você criar você, né? No jogo. É muito brisa, muito engraçado. Eu acho que é um jogo que pode render aí umas boas risadas. Oh, droga. As boas risadas. 2106. Mano, esse 2106 a gente já viu antes. Será que é o código pra abrir isso aqui? Pode render várias risadas, né? O joguinho. Enfim, é isso aí. Eu não esperava que fosse ter um bicho gigante ali. Eu acho que eu já tentei 2106 aqui. É porque não tem zero, né? Não tem zero. Não tem zero. Como é que eu vou colocar 06? Não dá. Mas eu já vi esse código antes. É a segunda vez que eu vejo esse código. Certo. Bom, vamos analisar. A gente conseguiu a chave de prata. E a gente tem alguns puzzles não resolvidos. Entre eles a gente tem o do fliperama, que a gente começou e não terminou. E o da masmorra. Né? Sendo que a masmorra, a gente precisava do que? Do disquete. E no Palácio de Netuno tem uma interrogação. Tá, vamos até o fliperama. Essa foto de novo. Encheram com alguma coisa. Bom, vamos até o fliperama. Vamos tentar fazer o puzzle do fliperama aqui. Que eu acho que dá pra gente fazer. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer um ponto só da série. Eu não sei se eu lembro as respostas. Ó, certo? Aí, vamos ler de novo aqui. Pontuação do golfinho deve ser o dobro da pontuação da sereia. Então, se a sereia a gente fez 1, no golfinho a gente tem que fazer 2. Certo? 2. Pronto. 1 e 2. A pontuação do barco deve ser o dobro da pontuação do golfinho. Então, no barco a gente tem que fazer 4. Certo? 2. Aqui, 4. 1, 2, 3, 4. Certo? Oi, e aí, Manny, beleza? E a pontuação do tubarão deve ser o dobro da pontuação do barco. Então, a do tubarão tem que ser 8. Então, 8. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
8. Beleza. Ah, caiu um disquete aqui. Ah! Beleza. A gente precisava do disquete. Vector, tive grandes avanços no Elden Ring. Olha só. Conte pra nós aí como tem sido, senhor Manny. Tá, com o disquete, cara, a gente já vai conseguir acessar muita coisa que a gente não conseguiu. Inclusive o puzzle lá do... Da masmorra, né? Bom, mas no Palácio de Netuno ali tem uma interrogação, cara. Estou curioso pra saber o que que é. Dá pra gente ir por aqui? Porque tem um bichão gigante aqui. Que é isso? What the fuck? Ela não me machucou. Tá, a gente vai ter que ir por aqui. Ah, a gente dá pra ir pro outro lado também, mas vamos por aqui. Ai, caçarola! Que desnecessário aquilo ali. Bom, tem uma interrogação aqui, mas... Por quê? Tá cheio de bicho, velho. Essa interrogação tá no canto. Estranho. Muito estranho. Ué, tá chovendo aqui agora? Tá, beleza. A gente vai ter que ir até a masmorra e o teatro. Vamos até a masmorra. Sei que o disquete a gente usa lá. Tem outros lugares também que a gente precisa usar o disquete, né? Beleza, masmorra. É, lógico que tem um bicho aqui. Não pode ser fácil, né? Você não toma dano, não? É, não vou conseguir atirar naquilo ali, né? Droga. Gastei muito mais bala do que eu gostaria. Ah, beleza. Pera aí, man. Tudo começou lá no castelo do Godric, onde eu tava level 20 e eu tinha achado um inimigo opcional levemente difícil. Então eu decidi upar e comecei a explorar o mapa. Show, show, show. Teve avanço. Pernas, braços, cabeça e olhos. Prisioneiro. Quê? Prisioneiro? Estranho. Será que é aquele 2106? Oh, peraí.
Ah. Ai, caçarola. Que saco, velho. Fazer nada com essas coisas no chão, enchendo o saco. Garrafa de vidro. Falta disso que serve para guardar ácido. Ácido. Show. Ah, porra! Esqueci. Esqueci. Tá, vamos de novo. Ah, tá. Então, dependendo do que eu coloco aqui, vai. Agora. Vou abrir alguma outra. What? Aí. Dá pra ver muito bem. Munição de pistola. Tem que abrir essa aqui agora. Ah, eu não consigo carregar. Espera aí. Show. Resolvido. É, só faltou aqui. Tô conseguindo essa daqui. Pac. Ah. Mas não vai dar. Não consegui colocar 18. Droga. Só falta abrir essa daqui, velho. Tem alguma coisa ali. O que que é aquilo? É munição de escopeta? Se for munição de escopeta, não vale a pena, porque eu tô com o máximo. Ah. É, aí eu fui pra parte de baixo do mapa em busca de upar. Achei um castelo que foi tomado por um bicho estranho. Limpei a área. Achei um cara que era pai de uma menina que fugiu do castelo. Muita lore. Depois eu achei um boss numa ilha. Ah. Acho que eu sei mais ou menos onde você tá aí. Engraçado, teve uma hora que eu consegui abrir, cara. Eu não sei o que que eu coloquei. Thank you.
Fuck! Ah, não consigo abrir aquela porta ali, cara. Não consigo abrir aquela porta, velho. Imagina que pernas tem que ser ou duas ou... Não consigo abrir essa daqui. Essa aqui eu não consigo abrir. Mas pelo jeito é uma munição de escopeta, então eu vou deixar aí. Certo. A gente pegou o ácido. O ácido a gente tem que colocar dentro da boneca lá no teatro. Como faz pra chegar lá? Dá pra gente ir pra cima por aqui, né? Então dá pra ir por aqui. What the fuck? Eu tenho uma voz. Matei o boss e ganhei uma espada insana. Mas não tão insana quanto o chicote que eu achei um pouco atrás. Agora só falta meu chapéu e a build do Beto Carreiro estará completa. Caramba, a build do Beto Carreiro. Aí sim. Caraca, outro explosivo, velho. Mas a gente tá ok. Coisa feia. Tá. Olhar no mapa, a gente tá aqui, né? Foi pelo canto ali. Cadê a... A vomitadeira? Não tá aqui? Ah, tem outra porra ali. Será que ela veio pra cá? Não. Ela deve ter virado um bicho, né? Ela já tava infectada. Opa. Opa. Ai, droga, me confundi. Apertei os controle errado. Agora eu vou esperar tomar mais um pouco de dano. Mas se eu gastar a cura de novo. Acho que é isso. Ai, caçarola. Mano, que merda, cara. Tudo é explosivo agora. Tenho que suspeitar de todos os itens agora. Não. Ai, tem que ter bicho em todo canto agora. Sai. É que se eu atirar, vai fazer barulho. Não tem como interagir ali sem matar essas coisas. Ai, caçarola! Tá, vou ter que matar essas coisas. Tá bom. Opa! Posso nem ficar parado, velho.
É você, é aqui. Já resolvi logo o problema. Ah, atrapalha mais não. Não tem ar suficiente? Ai, caraca. Ah, eu tenho que encher ele lá no... Puts. Caraca, eu devia ter imaginado. Tem que encher ele. Tá, por aqui dá pra encher. Já que era na fada. Cadê a... Ah, não, é aqui, aqui. Caraca, que bicho resistente do caramba. Pô, mas eu preciso... Eu sei o que tem dentro. E agora? Tem ácido dentro. Preciso encher. Tá. Outros lugares que tinha computador. Tinha um computador na sala do trem. Ah, enquanto isso, eu consegui a invocar. Pera aí, o que você falou ali? Matei o boss, ganhei uma espada insana. Beleza, essa parte eu vi. Achei a invocação de um cavaleiro sem cabeça que eu não tinha mana suficiente para usar. Então comecei só a upar mana para provavelmente me arrepender depois de 8 pontos. Enquanto isso, eu consegui a invocação de 5 caras semi-humanos, que devo dizer que é broken pro começo ali. Eles 5 grudam no boss, aí tu vai junto. O boss nem anda e quebra a postura a cada minuto. Muito divertido. É, tem umas invocações que são bem roubadas, cara. Eu acho que eu sei qual é essa que você tá falando. Eu acho que eu cheguei a usar ela por um tempo também. Mas você vai encontrar outras mais fortes. Tá, eu não consigo tirar essa válvula. Parece que tem ácido dentro das sereias, né? Eu só tenho uma sereia que eu explodi a cabeça. Que é que tá aqui? Não consigo encher aqui também. Cara, onde eu vou achar ácido? De acordo com a fotinha lá. Eles enchia as sereias de alguma coisa. Apenas da cabeça. Será que não é isso? Que outro lugar que eu posso achar ácido? Tá, mas o ácido tá ali, mano. Será que no Palácio do Netuno eu vou achar alguma coisa pra me ajudar? Mas tem umas portas que eu não abri, né?
Vamos abrir as portas que eu não abri ainda. A do cavaleiro é mais forte. Entendi. Beleza. A loja de brinquedo. Vai estar cheio de bicho aqui. Ah, claro que eu vou pisar na bosta da armadilha. Tá, beleza. Ah, tem uma coisa ali atrás. Ai, que caçarola. Vou usar minha magia de cogumelo para conceder um desejo a você. Me diz, qual é o seu desejo? Hã? O que foi? Quer aprimorar essa capacidade da sua escopeta? Cada um sabe de si, eu acho. Desejo concedido. Escopeta clube 2 é uma capacidade aumentada. Era um segredo. Pra melhorar a capacidade da espingarda. Aqui na sala do trem tinha um computador, não tinha? Tinha. Locomotiva, carro, 2 e vagão. Odisseia de Orion. Tá, não faço ideia do que isso faz. Pra que eu vou fazer isso? Como é que eu vou saber a ordem? Consegui derrubar aquela criatura gigante com um sino embaixo dela. E apareceu um negócio de lembrança. Que eu não fazia ideia do que era. Apanhei pra um cara numa árvore gigante. Voltei mais 2 vezes lá quando tava mais forte e apanhei de novo. Aí é foda. Eu acho que não tem nada relacionado a trem aqui, né? Cripta, Ofélia. Na cripta? Notei uma garrafa de ácido na jaula de seria que está praticamente vazia. Dá pra enchê-la novamente no tanque de ácido, mas soube que o Crawl levou para o subsolo. Não sei para que ele está usando, não perguntei. Então o tanque de ácido está no subsolo. Dando o tracote da porta da frente. Beleza.
Então aqui tem as. Eu não achei nada relacionado aos trem. Bom, deixa eu salvar. Depois de pegar a espada legal do boss, eu fui até o cavaleiro no castelo. Aí ele foi até a filha dele e achei ele junto do cadáver dela, jurando vingança a alguém. Ô, louco! Que tenso, mano. Perdeu a filha. Tá. A, B, C, D. Não, não faz nada. Vamos ver um negócio aqui. Pioneiro. Toupeira. Arabella e Bernadette. A Bela e Delila. Pera, então é A B, A D, é isso? Deixa eu ver. A B, A D. Não. Não é isso. Não sei. Não sei pra que serve esse computador. Não entendi esse puzzle. Matei mais um boss e peguei um cajado. Achei maneiro. Depois de matar um cara que só aparece de noite, eu pude finalmente terminar tudo que tinha pra fazer naquela área, menos o boss da árvore. Pô, mata o boss da árvore, mano. Volta lá. Consegue. Ah, peraí. Tem uma separação dos nomes aqui. Locomotiva, primeiro carro, segundo carro e vagão. Locomotiva. Peraí, vamos ver. Uma bela locomotiva a vapor, combinando os estilos de design de Arabella e Bernadette. Bela locomotiva a vapor, combinando elegante os estilos de Arabella e Delila. Não faz sentido, né? Duas locomotivas. Nossa maior locomotiva a vapor, combinando elegantemente todos os quatro estilos de design. Durante a guerra foi usado pelos militares para transportar artilharia. Quatro estilos de design. Pera. Então tem que ver cada estilo de design. Acho que eu entendi. Pera aí. Essa é estilo design Arabella e Bernadette. Arabella e Bernadette. A e B. A. Então A é o primeiro, B é o terceiro. A locomotiva é A. E o segundo carro é B. Que é Arabella e Bernadette. E esse é Arabella e Delila. Que seria laranja ou azul? Arabella e Delila. Então Delila seria o D, o segundo. Certo. Então só sobra o C. Certo?
Aqui. Cara, eu acho que é isso. A locomotiva é a parte da frente. Aí o primeiro carro seria o segundo carro e vagão seria o último, certo? Aqui esse é X, então. Que droga! Por que que eu não tô entendendo? E sim, eu vi isso no mapa interativo, pois sou desse. Eu desisto do boss assim que eu levo um dano para ele. Não tenho determinação. Pô, man, aí fica difícil, hein? Arabella e Bernadette. Arabella. Bernadette. A e B. É que eu não sei a diferença entre carro e vagão. Qual que é a diferença? Arabella e Delilah. Arabella e Bernadette, Arabella e Delilah. Mas por que que é laranja? Não era pra ser laranja então, né? Arabella e Bernadette. Ah, Arabella é o laranja. Delila. Ah, pera aí. Então a locomotiva é D. Arabella é A. Não, a locomotiva é Bernadette. Peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Arabella e Bernadette. Arabella e Bernadette. Aí o outro é Arabella. E Delila. Então Arabella é o laranja. Delila é o azul. Arabella é o laranja. Delila é o azul. Então, Delila é o 2, Arabella é o 2º. Bernadette é. Então sobra o C. Ah! Um pequeno lança-chamas. Ahá! Ho-ho-ho-ho. Ho-ho-ho. Demorou, mas eu entendi. Agora sim, agora vai. Levei 1 minuto de AD, porém utilizei a minha leitura labial e consegui tirar a conclusão de que tu falou alguma palavra de algum idioma do nosso continente. Parabéns, parabéns. Foi exatamente isso que eu falei. Beleza, então, o que a gente precisa fazer agora? A gente precisa encher coisa de ácido. A gente precisa ligar a energia para descer o elevador e pegar o ácido no subsolo. Certo? Certo. Tá, qual porta que eu não abri ainda? Tem uma lá no corredor dos empregados, que é dourada. Não, apesar que no corredor dos empregados não. É, no corredor dos empregados eu consigo abrir. Certo.
Acho que eu não consigo abrir as douradas. Saco. Essa aqui eu não consigo abrir. Ai, caçarola! Missão fácil. Quem tá colocando essas armadilhas pra mim, mano? Tinha uma porta aqui. Vinte e um zero seis de novo. O que é esse 2106, mano? Oh, toma! Tá vivo? Ele tá vivo. Opa! E aí, filhão? Olá, foi mal entrar de repente. Melhor me apresentar. Meu nome é Mara Force. Estou procurando. Eu gosto de roxo. O que é isso? Tintura? Só pode ser, não parece uma peruca. Quando você vai parar de falar do meu cabelo? Acho que vou precisar da sua ajuda. Estou procurando o Edward Crow. É, tenho certeza que está. Você deve ser o Toman. Deve ser. O que foi que o Marvin disse? Você é o cara da escavação das raízes? Correto. O que é escavação das raízes? Faço ideia. Sabe, você não está sendo uma grande ajuda. Correto. O parque está fechado. Eu sei. Então vai pra casa. Eu não posso ir pra casa. Pode sim, é só entrar no meu carrinho e ir embora. Tenho certeza de que aquele cara que você salvou ia adorar isso. Arthur? O que você sabe sobre ele? Pelo menos ele teve o bom senso de se ferir uma vez e desistir. Toma, o que são os monstros? Os monstros? Não vem fingir que sabe. Não vem fingir que sabe do que estou falando. Não, é só. Confia em mim, Mara. Você não quer saber. Posso ligar os elevadores aqui? Os elevadores estão quebrados. Não, não estão. Eles só estão fingindo que estão quebrados. Então, onde fica o interruptor? Vamos ver se você consegue descobrir tudo sozinha. Não tá a fim de me ajudar a encontrar o interruptor do elevador? Não estou, certo. Antídoto. Tem uns anos ali. Tem uma televisão. Quatro fichas VHS em cima. Teclado. Painel de metal. Grade elétrica de elevadores. Armário de metal. Pedaço de terça-feira isolado para extermínio. Registro de toma, 21 de março. Visitantes têm aparecido praticamente todos os dias agora. Não dá para salvá-los. Eles já eram há muito tempo. Mas eu quero saber de onde eles vieram. Encontrei um número marcado em sangue no chão. 2106. Não é um código para nenhuma das nossas fechaduras. Não é sequer um código. O som tá distorcido. Tá, tem as datas ali e tem as fitas, vamos ver. 13h50. Peste. Uma ladainha em tempos de peste, de Thomas Nash. Homens ricos não confiem na riqueza. Ouro não compra a saúde que te preza. O próprio doutor deve sumir. Todas as coisas são feitas para se esvair. A peste é veloz em seu padecer. Estou doente. Preciso morrer. F. Foi um F? Tá, foi um F. Depois.
Titanic. Como facilmente as maiores ambições do homem são desfeitas. Ah. Ah. O iceberg foi avistado pela primeira vez na noite fria e sem lua de 14 de abril de 1912. Dizem que poderia ter sido evitado. Se não fosse a inclinação do homem para a arrogância, o pânico e o erro. Então, F.A. Terceira é... 1937. Ó. É C. F.A.C. Um pequeno incêndio eclodiu a bombordo, logo à frente da aleta de bombordo. Uma testemunha a este bordo relatou outro incêndio atrás do leme. F.A.C. Hiroshima? Puta merda. Olhe para cima, enquanto a sombra pesada do bombardeio B-29 ultrapassa você. É um I? É F.A.C. É Face. Face. Mas no instante fica mais leve. Ele liberou 4.500 kg de carga. Face. F. A. D. E. Ah. Eu resolvi seu enigma, idiota. Seja sincero, você adorou. Eu resolvi seu enigma, idiota. Seja sincero, você adorou. Ah, só fala isso. Beleza. Bom. Mara, espera aí. O que é? Não vai por aí, você vai se arrepender. Que seja. Por que eu me arrepender? O que que tem do outro lado? Tá, vamos lá. Mano, eles estão escrevendo 2106 em todo canto, velho. Tá, beleza. A gente tem que descer, né? Eu vou salvar. Porque eu tô com medo. Explorando essa área de baixo, eu evoluí uns 13 levels. Estava pronto para me vingar do inimigo random, opcional, sem relevância, do castelo de Godric. Usando frases de efeito porque eu estava esquizofrênico ontem. Foi para minha vingança contra o boss. Iniciei e apanhei de novo. No fim, sou bot, mas na sexta tentativa eu passei. Aê! Boa! Boa, man. Eu sabia que você ia conseguir, cara. Sempre acreditei em você. Engraçado que tem algum desses que tem esses bambu na mão, né? Beleza. Elevador. Noroeste. Bom, tem mais de um elevador, né? Nossa! Que barulheira infernal! Puta, não tenho nenhum mapa daqui. Nossa, que barulheira, cara. Acesso à raiz. Isso é um mapa? Código de aviso. Não consigo lembrar do código para o portão de segurança da sala de descanso. Eu tenho certeza que tinha um 3, um 6, um 2 e outro 6. Mas não consigo lembrar na ordem. Eu sei que tirei o código de uma antiga placa de carro, mas desapareceu. 3, 6, 2, 6. Antiga placa de carro.
Mano, esses bambus estão em tudo quanto é canto, velho. Meu primeiro namorado me ensinou a jogar sinuca. Ele parou de querer jogar quando eu comecei a ganhar. Acessa as raízes. Eita, caçarola. Portão fechou. Ai. Caçarola. Uma placa. 2663. Geórgia. O código é 2663. Beleza. Ah, esse lugar é um inferno. Esse barulho é muito chato. Ah, é muito alto. Nossa, eu só quero sair daqui. Calibragem, raiz 7. Trabalha duro. Esse barulho aí, nossa, velho, meu ouvido. Tá muito alto. Baixar pra ver se incomoda menos. Tá muito alto. Depois achei um exército, matei todos e fui avançando. Achei um quadro que me deu um item que me conta uma história. Eu não entendi para o que aquilo serve. Para te contar a história. Ah! Droga de lugar. Cano. A carta. Ed, minha encomenda de pedra chegou aí. Por que você não atende o telefone? O que tá rolando por aí, Marv? Uma placa. Domingo. Calibragem raiz 1. Preservada para a posteridade.
Acho que é um gerador, parece muito velho. Será que ele tá alimentando? Na real, não tenho nem ideia de como desligar. Se bem que parece frágil, talvez eu possa só destruir. Bom, a porta não tem mais eletricidade. A porta do escritório dele. What? O que os dois estão fazendo aqui? Mas a história é sobre a ideia que o cara quis passar no quadro. Nem pra ser uma história legal. É meio chato mesmo. Sr. Trumbull, o que o senhor está fazendo aqui embaixo? Ei, garotinha, qual é a boa? Ainda estou procurando Edward Crowe. Ah, todos estamos. Por que você está procurando ele? Bom, como eu posso dizer isso? Eu só preciso de uma ajudinha com a coisa. Ele está foragido das autoridades brasileiras. Ele veio até aqui para se esconder. Cala essa matraca, Toma, seu velho intrometido hipócrita. Por que você não me obriga, Trumbull, seu saco de peido inchado? Então o que aconteceu no Brasil? Crowe e eu estávamos realizando uma operaçãozinha, sabe? Era um tanto duvidosa por natureza, acho que dá para dizer. Vocês estavam vendendo ouro, certo? Ouro das raízes? Você deu uma lida sobre mim, é? Por que ir até o Brasil para vender o ouro? É, tipo, bom demais pra ser verdade, tá ligado? Não. Bom, veja bem, o ouro que a gente tirou da raiz, sabe, é puro demais e tem demais dele. Mas por que isso é um problema? O Crowe não queria ninguém conectando o ouro à terra dele. Ele não queria que o governo dos Estados Unidos investigasse de onde vinha. Eu tava contando a história, Tom, seu desgraçado arrogante. Bem, você estava fazendo um trabalho de merda, Trumbull, seu viciado inútil. Então, pelo menos antes de se meter em problemas, você devia estar ganhando muito dinheiro, né? Você e o Crow. Posso dizer que. Então, por que voltar até aqui? Por que não ir morar numa ilha deserta ou uma coisa assim? Eles foram e confiscaram meus investimentos, não foi? Tudinho. Está tudo congelado, a menos que eu mostre meu rosto no tribunal e responda a todas as suas lindas perguntas. Deixa eu adivinhar. O Crow deixou o nome dele de fora da papelada, né? Então ele pode ficar com a parte dele do dinheiro? Foi por isso que você voltou? Para se certificar de que o Crow seja pego junto com você? Ela realmente sacou qual é a sua, só precisou de 2 minutos. Para de tagarelar, Toma, seu snob presunçoso. Vou rir de você o quanto quiser, Trumbull, seu palhaço babaca. Mara, então, o que você acha delas? O que eu acho do quê? Das raízes? Os tubos verdes grandes? Aquilo são raízes? Por que chama elas assim? Esse é só o nome que o Crow deu a elas. Do que elas são feitas? A camada externa é basicamente cobre. Contudo, o núcleo interno é ouro de 24 quilates. Mais puro que existe. Como você bem sabe, Trumbull, seu sanguessuga lamentável. Calado aí, Tom, seu cretino traidor. E todo aquele maquinário, a serra circular enorme, serve pra... A gente chama de escavação de raízes. Por mais que reaproveitar seja um termo mais correto. As raízes são cortadas em segmentos menores que são levados à superfície. Tudo isso só para extrair o ouro? Da mosca. Ah, ela não estava falando com você, Trono, seu parasita de ontem. Vai tomar banho, Toma, seu imbecil. Mara, você realmente devia ir embora daqui. Eu não posso ir embora agora, eu tô tão perto. Perto do que exatamente? Você pelo menos sabe? Escuta, eu sei o que você quer. Nem me vem com seu irmão, ela não tá nem aí. Quietinho aí, Trumbull, seu palermo oleoso. Não fala comigo desse jeito, Toma. Sua esponja do mar velha e ranzinza. Mano, os insultos são muito bons. Mara, é melhor você ir. Pronto, já pode ir embora.
Calibragem Raiz 2, segunda-feira. De belo rosto. Certo. O que é isso? Escotilha. Fechadura de alta tecnologia. A tela mudou. Qual que será que é o certo? Seis. Ai, caramba. Toda vez eu erro os botão. Ah, droga. Nossa. Que isso? Que nojo, que marca é essa final? Talvez eu possa ligar e ver o que ela faz. Foi decepcionante. Se eu tivesse alguma coisa entre as pinças. Coisa que precisa de eletricidade. Então tem que colocar alguma coisa aqui que precisa de eletricidade. Ok. Depois eu segui avançando. Achei uns potes pequenos, matei eles e apareceu um gigante. Lá tava nichado, então eu levei jump scare igual ao caranguejo. Tá, então se eu precisar colocar eletricidade em alguma coisa, nenhuma dessas coisas vai servir, né? Nada serve. Bom, mas eu tentei. Então vou ter que voltar aqui pra usar esse aqui pra eletrificar alguma coisa.
Armadilha ali de gás. Um save. Cheguei na porta de um boss, mas antes fui para o outro lado e achei uma menina que queria matar o Godric e pediu para eu chamar ela quando fosse deitar o Godric no jab. Boa. Bom. Máquina de eletrocução. Não, eletrocução, isso. Tá, a gente já foi em todas as raízes aqui. Falta aí nessas outras duas aqui. Vou dar a volta completa. Droga. Ixi, tem uma bicicleta aqui. Você tá aqui, cara? Harrison, o que você tá fazendo? Não é seguro aqui embaixo, sabe? É, não, eu sei. Algum tipo de criatura me perseguiu, eu acho. Ela tocou em você? Será que... Não, não, eu escapei por pouco. Eu corri até aqui pra me esconder, pra sair do caminho, sabe? Certo, boa ideia. E tinha um grande duto de gás. Eu pensei, tá bem, talvez eu possa ser útil. Talvez possa desligar isso. E há quantas anda isso? Uma droga, eu não sei como fazer isso. Eu tentei, mas é complicado demais. Não compreendo. Ei, tá tudo bem, tenho certeza que você consegue. Eu te ajudo, tá bem? Eu finalmente encontrei a Natalie. Encontrou? E como foi? Esquisito, ela estava agindo de forma estranha. Acho que ela pode estar doente. Ela não parecia querer falar comigo. Hã? Ela disse que eu devia ir pra casa. Harrison, foi mal, mas ela tem razão. Você devia. Você não vai me dizer o que tá acontecendo, vai? De modo ideal, não. Mara, minha preocupação é sua segurança. Não precisa. Pressão de gás... Oh, eu tenho que fazer uma combinação. Puta, não faço ideia de qual é a combinação que eu tenho que fazer. Tem algum lugar que dá pra ver isso? Tá dando um cano de gás enorme. Vapores de espécies fedorentes estão saindo dele. Chaminé de gás. Computação manual. Tem uma alavanca. A alavanca não quer se mexer. A pressão total do gás deve ser exatamente de 50 para uma operação de comutação manual de sucesso. Puta, como é que eu vou chegar em 50? Ah! Eu tenho que fazer uma soma aqui. Tá, beleza. Vamos lá. Tem que dar 50, certo? Então, 12 mais 11. 23... 23 mais 33 mais 18 dá, peraí, 23. Nossa, eu sou muito ruim de conta, isso não vai dar certo.
23 mais 18. 23 mais 15 daria 38. Mais 3, 41. 41, então mais 9. Caraca, eu sou um mestre. Você conseguiu. Isso. Você é bem esperta, né? Sou mesmo. Então, modesta. Melhor a gente ir. Boa ideia. Você vem comigo? Ainda não, foi mal. Beleza. Ah, e aqui? Oh, ácido. Registro de toma. Finalmente desliguei as máquinas de escavação. O chefe não me deu permissão, mas não se opôs. Ele estava obcecado com o reservatório e os visitantes. Ele não atende o telefone há dias. Aconteceu um incidente no parque. O chefe precisou fechar tudo. No fim das contas, não acho que ele se importa. Puta merda. Sexta-feira amável e generosa. Junto a isso, eu consegui os meus 110 de mana pra usar minha nova magia. E ele é broken. Ele tanca tudo e dá um dano bacanudo. Eu também, finalmente, tô conseguindo usar o sangramento. Venci na luta. Venci na vida. Aí eu fui matar o boss e estava lá o Godric. Eu nem sabia quem ele era. Mas pelo menos era um cara insano. Amassei a primeira fase e morri no final da segunda. Nunca fui tão triste. Depois, tentando mais um pouco, eu passei. Foi um inimigo bem fácil. Boa, boa, boa. Que é isso tudo? É um tanque grande e ácido pinga constantemente do cano. O cheiro é quase insuportável. Quem sabe eu posso usar um pouco desse ácido. Acho que eu podia girar a válvula e fazer parar de pingar. Ah, eu vou deixar. Porque isso aí vai acordar, seus... Tô afim desse bicho sair daí, não. Deixa ele aí. Certo, demos a volta completa. Agora a gente vai pra sala de descanso. Ele não vai apanhar do negócio, não? Pô, achando que ele ia apanhar do negócio. Sala de descanso. Aqui onde a gente tava, a gente deu a volta, então. Beleza, demos a volta. Vamos voltar por um elevador. Inclusive, eu precisei de umas 3 tentativas para perceber que dá para invocar a menina lá para me ajudar. E precisei de 2 para conseguir invocar o meu fantasma certo. Ah,
Desenhar a raiz também ali. Ah, dá pra eu ver onde vai sair os elevador, né? Ah. É. Não sei se adianta muita coisa, não. Tá. Vamos até o teatro e usar aquele ácido. Não. Precisei de dois pra invocar meu fantasma, certo? Tava invocando só os semi-humanos e não um cavaleiro sem cabeça. Ah. Estava fazendo errado, então, né? Será que a gente salva antes de ir lá? Melhor salvar, cara. Eu não importo de salvar muitas vezes, não, gente. Se esse jogo seguir o mesmo esquema do Resident, ele vai definir minha nota pelo tanto de save, né? Mas eu não me importo com isso, não. Tá, vamos até o teatro. Bom, para chegar no teatro, a gente pode seguir reto por aqui. Vem pra cá, bichinho. Vem pra cá. Deixa eu passar. Armadilha. Ah, beleza. Teatro. É bem ali. Bom, pelo menos os bichos não voltou, né? Beleza. Agora, hora de derreter. A chave dourada, acho que consigo tirar daí. Está preso. Já com mais força. Chave dourada. Está feito, não me sinto bem com isso. Certo, chave dourada. O que significa que a gente tem acesso às portas que a gente não tinha acesso. Que são as portas cinza, certo? Então, no escritório do Crow. E lá no... no submarino. Bom, vamos voltar lá para a área de Netuno lá. Que lá acho que tem algumas portas para abrir. Depois a gente vai para o escritório. Porque eu acho que o escritório deve ser a parte final, né? Provavelmente. Bom, vamos ver o que a gente vai encontrar por aí, né? Agora que a gente pegou a chave dourada, provavelmente muita coisa deve atacar a gente. A gente vai ter que voltar pela Lagoa da Fada, ou senão descer pro Crow Country. Tá, descendo pra cá a gente consegue seguir direto. Era pra cá? Não, era outro lado. Beleza, aqui a gente vai ter aquela que saiu a fumaça. Tem uma porta aqui também. Beleza. Sala de controle. Eu já vou aumentar o barco se eu não tô nele.
Mas eu não consigo alcançar a parada de controle enquanto tô sentada no barco. Acho que eu vou precisar de ajuda com esse. Alô? Sabe, eu nunca tive um plano pro ouro. Na verdade, ele rapidamente se transformou num problema. Não podíamos vender, basicamente. Não sem despertar muita atenção indesejada. Tínhamos muito dele, rápido demais. E o formato, aqueles cilindros. Bom, não é o processo normal, certo? Mas então eu tive uma ideia. E se fosse o processo normal? Ou se a gente fingisse que era? Então Marvin e eu bolamos um plano. Só precisávamos de um local, uma mina de ouro abandonada. Marvin achou uma na América do Sul, no Brasil. Quer saber? Funcionou. Por um tempo, pelo menos. Pizza velha. Uma pizza. Oh, nunca mais achei nada no lixo. É, no fim aqui não tinha nada. Mais uma ligação. Hoje tem uns pés. Hã? Sete marmão. Aqui a gente não veio também. Tem um baú. Mas de verdade. Todinho pra mim. Isso é divertido, mas não posso operar os controles daqui. É, então, vou precisar de alguém pra me ajudar, né? Alguma coisa andou daqui até o outro lado. Até aqui. Porta era aquela ali. É essa? Opa! Aviso pesado. Pago remessa lá em português. Quê? Carregar a bateria, então fazer o corvo andar. Eu não tô a fim de mexer aquela caixa ali não, velho. De verdade. Depois de matar o Godric, eu ganhei um negócio de lembrança, que eu usei e ganhei muita runa. E só quando eu entrei na live do Izu eu descobri que tinha mais coisa pra fazer com aquilo. É, então. Alma de boss você pode usar para ganhar alma ou fazer uma arma, né? É, acredito que você perdeu a chance de fazer uma arma, hein? Notei que há um elevador atrás do grande corvo. Ele vai a algum lugar? Alguém usa? Parece estar sempre desligado. Achei que estava quebrado, mas alguém disse que há um interruptor no escritório do Crow que o liga. Ah. Ah, então é aqui que eles trazem as coisas pra. Tá tirando alguma coisa do chão. É, ele tá trazendo as raízes, né? Ah, tem munição do lança-chamas ali. Adoro como esse jogo te ensina as coisas, ele te ensina com seus próprios erros. Né? Cara, eu. Eu não quero mexer naquilo ali, velho. De verdade. Eu acho que vai ser um erro.
Tá. Ali é o. Na garagem de entregas é onde eu fui, né? Tem uma interrogação. Pode ter também tem uma interrogação. O que é essa interrogação, velho? Tem uma porta ali. Antes do Crowcount. Aquela porta eu não entrei. Porta é aquela. Porta aqui. Não abre. Bom, agora eu tô achando que ele não tá no escritório, esse filho da mãe. Ele não deve estar no escritório. E a gente ainda precisa carregar a bateria. Quer saber? Eu vou salvar e a gente vai lá naquela caixa lá. Eu tô achando que aquilo é. É um boss, mas. Vamos fazer isso. Vamos salvar e vamos lá. É, ficou escuro aqui? Ou já tava escuro antes? Salvar e vamos lá. Se for um boss. Né? Entretenimento. Entretenimento aí pra vocês, se for um boss. Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Acho que eu vou pegar o lança-chamas. Bora. Uma caixa de madeira bem grande. Acho que é um caixote de encomenda. Talvez eu não deva. Julie? Ei, menina. Julie, o que aconteceu? Eu te digo, se você me ajudar a sair dessa coisa. Claro, deixa eu tirar daí. Obrigado pela ajuda. Como você foi parar nesse caixote? Um cara me pegou pelas costas e me atirou lá dentro. Um cara? Quem foi? Não faço ideia, não vi o rosto dele, mas ele tinha umas mãos bem suadas. Que nojo. Sim, no fim das contas, não foi bem uma experiência das mais positivas. Será que foi o Marvin? Ele pareceu meio suado. Que Marvin? Nada, não se preocupa. Tô pensando alto. Só estou feliz de te ver bem. Escuta, já é a segunda vez que você me ajuda. Me diz se eu tiver como retribuir o favor. Certo, valeu, eu aviso. Posso fazer alguma coisa por você? Talvez, pedir ajuda. Na verdade, tem uma coisa. Preciso atravessar o brinquedo dos barcos na área do Reino do Mar. Sete mares? Sim. E será se você pudesse me ajudar a operar os controles? Você abriu a porta para a sala de controle? É, tá aberta. Belo trabalho. Eu vou para a sala de controle. Você vai para a zona de embarque dos barcos. Te vejo lá. Ah. Tá, mas eu não fui no escritório do Crow ainda. E agora? Aonde eu vou primeiro? E agora? Tô em dúvida. Cara, vamos até o escritório do Crow. Era o objetivo desde o início, né? Então, vamos até lá. Eu quero saber o que tem lá. A gente volta aqui. Se a gente for por aqui é mais rápido? Ah, não exatamente.
Depois eu achei um trono, que obviamente sentei e finalmente veio Elden Ring, pelo menos no meu coração. É isso aí. Ah, dá pra gente ir pela masmorra. Pela masmorra, que eu acho que é mais rápido. Ah, dá esse gritinho toda vez. Ai, caçarola, esqueci disso. Tá, cuidado com ele ali na frente. Vamos tentar chamar a atenção desse bicho. A gente passa correndo. Ai, caçarola. É, claro que ele nem ia estar aqui, né? Ô, louco. Use o elemento que traz a vida. Opa! O elemento traz a vida. Água. Olha, menino Wesley. What the fuck? Alô? Você ainda está viva? Eu sei que é perigoso aí em cima. Muitos deles saíram para o espaço aberto. Mas eu sei que você trouxe uma arma. Você está matando eles? Os visitantes? Eles não estão em condições de continuar vivendo. Aqueles que emergiram mais recentemente, mais ainda. Conforme eu continuei com a escavação das raízes, os visitantes ficaram ainda menos, quê? Bom, alguns deles nem são bípedes mais. Nem preciso dizer que não podemos deixá-los sair do Crow Country. E não podemos deixar que infectem mais ninguém. O que eles são? Quem são eles? São irreversíveis. A gente sabe, né? A cada poucos instantes alguma coisa pisca na tela. Queria que não acontecesse. Certo. Projetor de slides. Caixa de munição. A Universidade mora em reconhecimento da conclusão do curso de estudos prescrito. Edward L. Crowe, recebeu grau de bioquímica. Bioquímica? Ele é um bioquímico? Oh! Depois eu fui para uma nova área que pelo menos dois NPCs me falaram que é Hogwarts. E eu acho que lá eu vou poder resetar meus pontos. Ponte, voz na minha cabeça. Oi, Ed. Não passamos na inspeção. Descobriram que o minério foi feito em casa. As autoridades brasileiras querem saber de onde o ouro realmente está vindo. Está ficando perigoso. Estou voltando para a Geórgia. Te vejo em breve. Painel eletrônico. Sala de controle apenas pessoal autorizado. Quadro negro. Código numérico do interruptor do elevador da sala de controle. O primeiro está no sorridente e também no goblin. O segundo está no visitante, mas não na poça ou no delgado. O terceiro está no robusto e no goblin, mas não na poça. O quarto é percebido apenas por sua ausência. What the fuck? Pressione para a esquerda e para a direita para alterar os slides. Ler slide. Arquivo 3762, visitante. Emergiram a cerca de 50% da escavação das raízes. Variam de espécime a espécime, mas largamente mantêm uma aparência similar à humana. O mais angustiante é que são capazes de forma limitada e não verbal de vocalização. Pressione para a esquerda. Goblin. Goblin, emergiram a cerca de 55% da escavação das raízes. Apesar de sua pequena estatura, concluí que não são crianças. Pelo contrário, pode ser uma variante sênior dos visitantes. Sua idade avançada causa uma composição genética mais fraca, o que diminui sua anatomia no surgimento. Delgado. Emergiram a cerca de 60% da escavação das raízes. Muitos de seus músculos e gorduras estão ausentes, mas seus ossos
tornaram-se alongados. No entanto, a massa óssea está espalhada de forma mais fina, e consequentemente os ossos são quebradiços. Além disso, sem carne suficiente como amortecimento, suas articulações são fracas. Robusto. Emergiram a cerca de 60% da escavação da raiz, junto com os delgados. Nesse caso, o fenômeno oposto pode ser observado, já que os robustos são rígidos e atarracados, com excesso de músculo e gordura. Talvez isso possa explicar por que os delgados têm carne suficiente. Sorridente. Emergiram a cerca de 70% da escavação da raiz. A forma é bípede, mas outras semelhantes, como o corpo humano, estão desaparecendo rapidamente. Em termos de anatomia, cada espécime é muito diferente do outro. Poça. Emergiram a cerca de 80% da escavação da raiz. Rezo para que esse seja meu registro final, pois não consigo imaginar como algo além deste ponto seria capaz de emergir. As poças sofrem necrose celular generalizada. Elas estão literalmente derretendo. Pera, deixa eu ver se eu entendi. Primeiro está no sorridente e também no goblin. Primeiro está no sorridente e também no goblin. Sorridente e goblin. Então, goblin tem 1739. Um, sete, três, nove. Então, nove. Nove. Pera aí, deixa eu anotar em algum lugar aqui pra não me esquecer. Então, o primeiro número é nove. Segundo está no visitante, mas não na poça ou no delgado. Está no visitante, mas não na poça ou no negado. Do delgado, desculpa. Então, está no visitante. Três, sete, meia, dois. Delgado. É esse aqui, né? 3762. É isso, era 3762, né? 3762. Ah, não está. Então não é 3, não é 6. Pode ser 4 ou 1. 3762. Era delgado e o quê? Ah, na poça. Pode ser 4 ou 1. Três, sete, meia, dois. Três, nove, sete, três. Três, sete, meia, dois. Não está. Não pode ser 4 ou 1. No caso é 9. É 9 de novo. Então é 9, 9. Certo? É 3, 7. 3, 7, 6, 2, é o 9. Segundo, está no visitante, mas não na poça ou no delgado. Então ele tá. Ai, pera aí. Ele tá no visitante, mas não na poça ou no delgado. Pera aí, eu acho que eu vi errado. Então é 6. Certo? Não, mas tá no delgado. Visitante tem 9? Não. Carai, que número é então? Pera, eu fiquei confuso. O segundo está no visitante. Está no visitante. Mas não na poça ou no delgado. Tá no visitante, ele tá no visitante. Ele tem. É um número que tem no visitante, mas não tem nos outros dois. Três, sete, meia, dois. Três não é, seis não é.
2. É 2? É 2. Que é 3762, ele não tá nos outros dois. Beleza. É 2. O terceiro está no Robusto e no Goblin, mas não na poça. Tá. Robusto. Tá. Goblin. É 17. 39. Robusto e Goblin. Robusto é 13. 4, 7. Pera aí. O terceiro está no Robusto e no Goblin, mas não na poça. Então, o número que tem nos dois, mas não tem na poça. Bom, a poça é 3, 9, 7, 3. Então, 3, 9 e 7 tem nos três, menos... Não, pera aí. Ele tá no Robusto. O Robusto é o 17 alguma coisa, né? Não, o Robusto é 13. Então é 4. Ele está no Robusto. Pera aí, deixa eu ler de novo. O terceiro está no Robusto e no Goblin, mas não na poça. Então é 1. Está no Robusto e no Goblin, e não na poça. É número 1. E o quarto é percebido apenas por sua ausência. O quarto é percebido apenas por sua ausência. É um número que não está em nenhum deles. Deixa eu ver. É um 8? 3762 1739 6413 1347 5592 3973 é 8. Então é isso. 9218. Esse é o código. Código numérico do interruptor do elevador da sala de controle. Que porra é isso? Um vídeo ao vivo de uma câmera de segurança. Tá mostrando alguma coisa na tela. Tá se movendo. Alô? O que você é? O que você quer? Não respondeu. Vídeo ao vivo da câmera de segurança. Espera um pouco, é o meu carro. Parece que o Arthur ainda está lá dentro. Arthur, consegue me ouvir? Mara, é você? Não consigo te ver, cadê você? Tô numa sala de controle. Uma sala de controle? Bacana. Sim, bem bacana. Que inveja, você tá indo numa aventura de verdade. Arthur, como você tá se sentindo? Nada bem, só fica aí, beleza? Mara, você vai voltar, a gente vai embora. Claro, sim, eu já volto. Certo, tudo bem. Bom, se eu estiver correto, o código é 9218. Oh. Opa! Escapou. Ai, caçarola! Mas que merda! Que coisa desnecessária!
Para desativar o portão de segurança, define o código do painel de chão para 123456. Tem um botão embaixo. Ah, painel de chão 1. 2. 3. 4. 5. 6. Caraca, mano, os puzzles desse jogo são muito bem feitos, cara. Caçarola, velho. Que merda. Posso pegar outra aqui? Quero o resto. Ah, como assim? Você é muito boazinha, Mara. Mano, no lixo não tem mais nada. No começo tinha alguma coisa. Poxa, eu nem sabia que esse botão andava pra trás. Agora que eu descobri. Tá. Ah, a gente tá ok. A gente não levou dano. Show. Recarregar. Não, carregar. Gastei bala sem querer. Beleza. Abriu lá embaixo, né? Mas a gente ainda tem que ir lá ver com a... com a Julie. Ai, caçarola! Toda vez essa porra toma um susto. Tá, pera aí, man. Deixa eu ler o que você mandou. Antes de ir pra Hogwarts, eu decidi fazer tudo que tinha em Lingrave. Aí eu passei o dia inteiro hoje explorando. Nisso eu achei coisas legais, como uma igreja onde tinha feitiço de dragão... Uma mensagem falando que no leste eu poderia pegar poderes de dragão insanos e um dragão num lago. Eu não matei o dragão por preguiça. Ah, claro, com certeza. É claro, é claro. Ah. Peraí que eu preciso me achar. Ah, a gente tem que voltar. Reino do mar pro outro lado. Vamos lá. A gente tem que ir por aqui. Ela colocou o chapéu. Pronta pra ir? Acho que sim. Eu posso garantir que isso vai ser seguro. Quer que eu inicie o brinquedo? Inicia. Pode iniciar o brinquedo. Bora lá. A baleia branca tá bloqueando o barco. Se eu me lembro, isso devia sair do caminho. Mas acho que isso é feito manualmente no painel de controle. Por que será que a Julie não apertou o botão? Caixa de controle. Estranho. Vai ser um puzzle.
O maior e mais decorado interruptor que eu já vi. Um e dois. Pera aí, então. Vê se eu entendi. Tem que achar a bateria. Caixa de munição de escopeta. Beleza. Bateria. E a última tem o quê? Tem nada. Ok, como é que eu abro agora? Ah, eu já abri. Ah, show. Oh, no, mataram a Júlia. Puta merda. Isso estava aberto. Mas onde são os óculos da Júlia? O que aconteceu com ela? Ah, isso aqui não estava aberto antes. Abriu e pegaram ela. Puta merda, mataram a Júlia. Nunca que me ajudou. Ué. Quem matou esses bichos? Ué. Como assim? Mataram os bichos? Hã? Opa! Mataram os bichos ainda atiraram em mim? Pera aí, deixa eu salvar. Tá acontecendo alguma coisa aqui. É, aqui não mataram, né? Tá. Caraca, mano, esse jogo é muito bom, velho. Ele desperta a sua curiosidade. Ah, certo. Não matei o dragão por preguiça, ele tinha bem pouca vida. Era só insistir que ele morria. Eu também comecei a upar a inteligência e finalmente consigo usar minha magia insana. E pelo incrível que pareça, não é horrível. Fiquei impressionado. Qual a magia que é? É o Kamehameha? Kamehameha é a magia mais roubada do jogo. A gente precisa. Ah, é verdade. A gente precisa carregar a bateria lá embaixo. Oh. Eu também comecei a upar inteligência. Tá, eu já tinha lido, desculpa. Desculpa, eu já tinha lido. Tá. É. O elevador. Vamos até o elevador. Olha, eu vou esticar a live um pouquinho pra ver se a gente consegue finalizar. Parece que falta pouca coisa. Parece. Não sei se. Tô certo, mas parece faltar pouca coisa. Eu deveria descansar, sendo bem sincero. Mas. Eu estou curioso. Vamos descer. Nossa, mas tá cheio de bicho aqui. Puta, o elevador não tá aqui, tá ali em cima.
Beleza. Uma que invoca três bolas roxas que vão até o inimigo e dão um dano legalzinho. Ah, eu não cheguei a usar essa, não. Cara, eu não achei a Magnum, velho. Infelizmente. Bom, pra carregar é só a gente atravessar o trilho. É pra cá. É o outro lado. Aqui. As magias roxas nesse jogo, se eu não me engano, são as de gravidade, né? Bateria carregada. Não sei se aquele é o melhor elevador pra gente voltar, mas é o mais perto, eu acho. Não é aqui. Elevador. Aqui. Eu também descobri que eu consigo usar minha tocha para cuspir fogo. Achei irado. Olha só, que foda. Eu não lembro de cuspir fogo. Não lembro de eu ter feito isso. Tá, beleza. Tem alguém com a arma atirando na gente aqui. E no Palácio de Netuno tem uma interrogação. Vamos entrar no Palácio de Netuno pra ver. Tem um monte de bicho. Qual é a da interrogação aqui? Tem um kit médico ali. Será que é só por causa do kit médico? Que tá com interrogação? Sei. Tá, a gente precisa ir agora lá no meio. Tá por aqui mesmo. Se o cara tocha na mão secundária usar a skill do cospe fogo, descobri acidentalmente. Acho que eu não fiz isso nenhuma vez, não. Mas eu não lembro. Ah. Pera aí. A gente tem que ir pro meio, né? Mas tinha um cara atirando aqui. Pra cá, quer dizer. Quem foi que atirou? Cacete. Desse jeitinho ele saiu da minha vida. Certo. Vai estar funcionando. Conseguimos.
Minha nossa. Ai, tem que cortar os dois. Quem é que tá morto? Ah! Puta merda, ele morreu. A bolsa de academia é velha e suja. De alguma forma parece familiar. Está vazia. Meu Deus, é o Harrison. Ele tá morto. Ele só pode ter sido atacado por aqueles... Espera, não. Ele tomou um tiro. Harrison, sinto muito. Harrison James, número de identificação 05061. Data de nascimento 12 de janeiro de 1975. Especialista em armas de fogo. Foi ele que designaram o caso de desaparecimento do Edward Crow. Tentei impedir que ele viesse para Crow Country, mas ele queria muito ajudar. Bom, tem duas áreas que a gente pode ir. A gente pode seguir de volta. What? As lamparinas da mina são muito velhas e precisam ser substituídas. Qualquer faísquinha tende a acender o óleo dentro delas. Se isso acontecer, é só dar um tapa para dispersar o óleo, então a chama se apaga. Como assim? Pelo número de lamparina acesa? Puta, eu vou ter que gastar bala com isso aqui? Sobe uma de cada vez. Posso pegar um kit médico? Oh, carai. Posso pegar a arma de... Tá, 7. Tô no 5, né? Tô, tem que acender todas. Você que atirou, toma. Não posso te deixar. Escuta, o Harrison tá morto. Harrison James, detetive da polícia. Eu sei quem ele é. Sinto muito, Mara. Ele não devia ter vindo aqui. Era só uma questão de tempo até uma daquelas criaturas. Ele tomou um tiro de uma arma. Que merda. Você sabe quem fez isso? Eu acho que ele pode ter vindo. Eu acho que ele pode ter tido uma boa ideia. Marvin, seu. Olha, garoto, isso não é nada pessoal, tá?
Abaixa a arma, Trumbo. Depois o que, hein? Vou pra casa, esqueço que essa coisa toda aconteceu. O FBI vai derrubar minha porta em menos de uma semana. Eu sou culpado por toda essa merda. Eu sei, eu também. Mas a Mara não é, então deixa ela fora disso. Ela sabe coisas demais. Acha que ela vai... não vai denunciar a gente? Inferno, ela até já tentou. Ela tava ficando muito tagarela com aquele belo policialzinho. Eu tentei impedir que ele viesse. Eu fiquei dizendo pra ele ir embora. Bem, ele não foi embora, foi? E nem você. E agora é tarde de... O que foi isso? Não faço ideia. Caralho. Que não, se isso for algum tipo de truque, eu não vou... Puta merda. Onde eu estou? Caralho. Julie? Ei, o que tá rolando? O que você tá fazendo aí dentro? Eu te digo, se você me ajudar a sair dessa coisa. Nossa, desculpa. Toma, será que pode dar a mão? Claro. Já tá toda zoada, velho. Julie, achei que você tivesse sido... Olha, eu saí do brinquedo dos barcos e você tinha sumido. Tinha sangue. Alguma coisa me agarrou e me arrastou pelas costas até o duto de ventilação. O que foi? Seja lá o que for, tem vários outros escondidos nos canos. Está um breu aqui, mas eu consegui ouvir eles, senti o cheiro deles. E o quê? Tentaram te matar? Não em geral, eles só me balançaram, fizeram um bocado de barulho. Grito, choro, gemido. Como quer que queira chamar. Me parece certo. Como assim? Eles são furiosos, mas não querem matar a gente. Eles estão tentando se comunicar. Mara, você não me apresentou. Certo, foi mal. Julie, esse é Toma. Ele trabalha pro Edward Crow. E Toma, essa é Julie Baron. Ela é advogada. Ela foi contratada pela família Marshall. A família da Elaine Marshall. Entendi. O que vocês dois estão fazendo aqui embaixo? Uma pessoa foi morta com um tiro. Um policial. Minha nossa. O Toma ia dar um jeito nisso, não ia? Eu? Eu vou com você. Tenho experiência com essas coisas. Bom... Tudo bem, valeu. Mara, mais uma coisa. Natalie Crow está aguardando no escritório do Edward Crow. Será que pode ver como ela está? A filha do Crow? Sim, é claro. Eu adoraria uma chance de falar com ela, na verdade. Você não. Última coisa. Arthur Molly está no estacionamento de empregados, no meu Fiesta branco. Será que pode dar uma olhada nele também? Deixei ele sozinho por tempo demais. Claro, também podemos fazer isso. Obrigada. Mara, o que você está fazendo? Eu vou fazer aquilo que vim fazer. Vamos esperar perto do seu carro, tudo bem? Tudo bem? Valeu. Vamos, Sr. Toma. Temos muito a fazer. Oh. Um portão. É um antigo lugar com duas correntes. A poça d'água parece tão limpa. A nascente? Lavaram o rosto. Meu Deus. É melhor agora. Eu não tinha percebido como estava imunda. É. Eu também entrei numa casa na floresta que é cheia de urso e ocasionalmente fui mandado para uma dimensão toda roxa. Só falta ir naquela torre legal e acho que terei feito tudo em Lingrave por agora. Olha só. Mano, você está... Sem querer, fazendo 100% do jogo, hein? Será que teremos Manny platinando Elden Ring? Que brisa. Nossa, que escada gigante. Caraca, é igual a cena da escada do Metal Gear. Ah, ela tá descendo pro inferno, velho. Coisa ficou feia aqui, hein? O que é aquilo? Caixa de missão. A
Acho que não dá pra eu recarregar. Alguém escreveu alguma coisa aqui, mas eu não consigo entender, não faz sentido. Fotos presas na parede. Natalie Crowell, filho do Edward Crowell. Toma, engenheiro, que Crowell encarregou da escavação das raízes. Na próxima foto, onde eu apareço? Onde ele tirou isso? Julie Baron, advogada, contratada pela família de Elaine Marshall. Arthur Mole, adolescente, queria fotografar os visitantes. Marvin Trumbull, responsável pela mina de ouro, falsa de Crowell. Douglas Pike, ele era o encarregado de construir o parque. E, enfim, Harrison James, ele era o policial enviado para procurar Edward Crowell. Conjunto de frascos. 5 frascos de vidro, cada um com a mesma quantidade de líquido verde dentro. Não sei para que serve, vou deixar eles para lá. Tem uma alavanca. Ah, tirou o cabelo roxo. What the fuck? O cabelo dela não era roxo. Um bico de Bunsen. Eu lembro de usar isso na escola. Chama azul intensa. O fogo está crepitando suavemente. Ah, dá pra salvar. A cama deve ser aqui que o Carl estava dormindo. Os lençóis estão manchados de sangue. Micro-ondas. Kit de primeiros socorros. Uma fita queimada de poeira. Acho que ele não usa mais. Para a Natalie. Não vou abrir. São de lembranças de empregados. Telefone fora do gancho. Outro kit de primeiros socorros. Um machado. Jeito relativamente simples de chegar à superfície. Não funciona mais. Porque alguém enfiou um machado de incêndio no painel de controle. Acesso à piscina. Bom, vamos lá, hein? Se eu tivesse o jogo na Steam, eu platinava, só pra ficar insano no perfil. Fui traumatizado agora que sei que o cabelo dela não é roxo. Minha infância não faz mais sentido. Será que devo falar com ele? Sr. Crowell, tô aqui. Tô no seu laboratório. Olá, Elaine. Abre a porta. Eu vou. Mas primeiro, por favor, pegue os frascos de vidro que deixei no balcão. Por quê? Por favor. Tá bem. Sabia, ela é a menina, mano. Esse tempo todo ela foi a menina que foi ferida. Tem frascos de vidro, cada um com a mesma quantidade de líquido verde dentro. Deve ser isso que o Cross estava falando. Primeiro preciso liberar espaço. Vou invadir outros objetos que estou carregando. Não vou precisar disso. Frascos de vidro. Ela deixou tudo na mesa. Deixaram em seus lugares todos os objetos que eu peguei. O cartão de identificação da polícia que eu peguei do Harrison James. A chave de bronze que a fada me deu. Manivela que encontrei em um cofre. A joia de rubi que estava escondida na pintura de um demônio. A corrente que peguei no pescoço de um cisne mecânico. A máscara que tirei de um bloco de resina. O tridente que peguei no caldeirão de uma bruxa. A chave de prata que estava escondida no Palácio de Netuno. O disquete que peguei na máquina de troco do fliperama. A garrafa de ácido que peguei em uma cela e uma masmorra. A chave dourada que achei presa na cabeça de uma fada. A bateria que tirei da barriga de uma sereia mecânica. Bons tempos. Ok, bora. Sr. Crowell, peguei os frascos. Abre a porta. Para trás. Impressão minha ou tudo sobre ela era mentira? Ah. Bom. Mais ou menos. Nossa. Que ele virou, velho.
Elaine Marshall. Edward Crow. Quantos tempos passou? 2 anos? Nunca nos encontramos antes. Não, falo desde quando você foi infectada. 2 anos? 2 anos desde que fechei o parque. Fico feliz que tenha voltado. Então por que você se importaria? Eu te ofereceria um drink, mas... Você tem quantos anos agora? 18? Não exatamente. E ainda assim você chegou até aqui embaixo. Você claramente é bem teimosa. Isso é bom. Isso me dá esperança. Esperança? Jamie, como está se sentindo? Ruim. Cansada. Eles não conseguiram dar no fim à minha infecção. Tem piorado. Ah, ela está infectada ainda. Claro. Devo admitir, sinto-me aliviado de que tenham deixado você sair do hospital tempo bastante para... Não deixaram, eu fugi. Entendo, você está mesmo muito determinada. E tudo isso é porque você queria me matar? Presumo. Não. Eu vim porque queria te dizer uma coisa, cara a cara. Eu preciso que você saiba. Continue. Sr. Crow, eu vou morrer por causa dessa infecção. Tentamos de tudo, nada funciona, vai me matar. Mas eu não me dei conta. Você também tem ela, a mesma infecção? Claro, qualquer pessoa exposta aos visitantes irá tê-la. Naturalmente, eu fui o primeiro. Quando o primeiro visitante saiu do reservatório, eu tentei ajudá-lo. Eu coloquei uma célula de contenção no nível térreo para poder monitorá-lo com mais facilidade. A célula de detenção foi onde eu fui atacada. Sim, trazer os visitantes à superfície provou um erro. Mas você parece estar pior do que eu. Só estou mais avançado. Minha exposição contínua aos visitantes acelerou o processo. A exposição contínua? Sua sangrenta aventura de hoje pode ter um efeito semelhante para você. Meu Deus. Tá bem ruim. Como é? Quando fica assim? Quando fica ruim assim? Eu não mentirei para você. Elaine, você se lembra quando sua família me pediu para pagar seus gastos médicos? Sim, eles consideram que a responsabilidade é sua, já que me feri no seu parque. Mas você nunca pagou. Minha advogada tá querendo te levar ao tribunal. Sim, essa foi uma decisão deliberada da minha parte. Conhecendo a natureza da sua doença, eu sabia que não poderia haver cura no hospital. Espera. Mas há uma cura. Eu criei uma. Você? Como? Eu tive que fazer engenharia reversa. Tenho estudado as bactérias altamente infecciosas nos cadáveres dos visitantes. Novos tipos de bactéria que ninguém conhece ainda. Esse é o problema. Não é surpresa que seus médicos tenham ficado perplexos. Esses frascos do seu laboratório? Sim, você tem a cura com você agora mesmo. 5 frascos, suficiente para curar 5 pessoas. 5? Harrison e Marvin estão mortos. Então sobramos você, eu, Natalie, Toman, Julie e Arthur. São 6 pessoas, você não fez frasco suficiente. É aí que você se engana, eu não vou tomar a cura. Você sabe onde estamos agora? Você chama de reservatório? Correto. Projetando-se de suas profundezas as 7 raízes. Do que resta deles. Depois de anos cortando-os e reaproveitando-os para ouro. Exatamente, certo? Elaine, olhe para mim, escute. O reservatório é um portal. Os visitantes são seres humanos que tentaram viajar por ele e vieram parar aqui. Por que a aparência deles é tão... Por que estão tão ferrados? Porque passei os últimos 10 anos desmontando o mecanismo desse portal. Não entendo. O reservatório ainda funciona, tecnicamente. Mas graças a mim está com um defeito grave. Veja, as raízes são uma espécie de antena de calibragem. Necessárias para transportar com precisão e segurança quem transita pelo reservatório. Sr. Crow, de onde eles vêm, os visitantes? O que tem do outro lado do reservatório? Você entende agora como minhas escavações têm causado mutações aos visitantes? Entenda também, as mutações estão ficando piores conforme eu corto mais das raízes. Os seres que emergem do reservatório agora mal se parecem com humanos. A maior parte deles mal pode andar, quem dirá falar. Mas aquele primeiro visitante que emergiu do reservatório todo aquele tempo atrás foi o que menos sofreu mutação. Não, sim, Elaine. Ele podia falar. Por pouco. Ele me disse que ele era e por que tinha vindo. Quem ele era, né? E por que tinha vindo. Eu escrevi palavra por palavra em uma folha de papel. E então eu voltei a coletar as raízes. Nenhum visitante posterior era capaz de falar. Você agora deve entender por que estou escolhendo não tomar a cura. Meu tempo é curto. Antes de morrer, devo olhar para o que fiz. Você vai passar pelo reservatório? Me mostre sua mão. Pegue uma folha de papel.
Agora que isso está em suas mãos, eu vou passar pelo reservatório. Você vai sofrer mutações, vai te matar. Um fim adequado. Talvez, se tiver sorte, posso ter um vislumbre do que está do outro lado. Tenho mais uma coisa a te pedir, Elaine. Se por qualquer motivo eu ressurgir do reservatório, eu quero que você me mate. Mas, se eu ressurgir, não estarei em condições de continuar vivendo. Entendeu? Adeus, Elaine. Ergo um copo pelo seu futuro. What the fuck? What the fuck? Infectada. Oh shit. Elaine, aqui cala a boca. Não quero saber. Elaine, você prometa matar. É, certo. Acabou. Só resta uma coisa a fazer. A porra não morre. Agora morreu. Usar. Encarando as chamas, estou sentindo alguma coisa. É uma curiosa mistura de esperança e temor. Talvez tudo fique bem. Talvez não. Show! Adam Vian, ou Vian. Tudo bom, Adam? Parabéns aí. Parabéns por esse game. Porra. História cativante. Fiquei curioso. Fiquei muito curioso, começo ao fim. Todos os puzzles achei ótimos. Puzzles difíceis. Jogabilidade boa. Cara,
Tô impressionado, de verdade. Joguinho muito bom. Achei um jogo muito legal. Eu também, gostei bastante. Faz jus aos residentes de Play 1. Acho que é uma ótima homenagem. Um belíssimo jogo. Muito bom mesmo. Tô impressionado. Que bom que eu escolhi jogar esse jogo. Muito bom. É. Ela não tá com cabelo roxo mais. Ah, vai mostrar os resultados. Curas usadas, 27. Dicas usadas, 3. Segredos encontrados, 5. Nossa, só de 5, 15. Ah. Vidas usadas, 0. Classificação final. B+. Ok. Tá bom, tá bom. Eu não pretendia tirar nota boa mesmo. É, eu imaginei que ia ter nota no final. Agora a run em busca do SS+. Não. Itens bônus. Pé de corvo. Acesse o menu de itens bônus no menu pausa do jogo. Pé de corvo. Olha só que interessante. Crow Quest. Corvos de cristal se escondem por Crow Country. Será que você é capaz de encontrar e atirar em todos? Resident 4. Muito bom. Gostei bastante, gente. Já é 10 horas. Vamos finalizar. Obrigado, Manny, por ter acompanhado a nossa saga aí no Crow Country. Recomendo demais esse jogo para todo fã de Resident Evil de Play 1. E todos os residentes também. Ele remete a todos os residentes. É uma história muito boa, muito interessante, que te deixa curioso de várias formas. E os puzzles são muito bons. Alguns forçam a sua cabeça um pouquinho. Você tem que pensar um pouquinho para resolver. Então, parabéns aos devs aí que fizeram esse jogo. Se tiver um Crow Country 2, jogarei com certeza. Ah, boa noite, Vector. Já coloquei na minha wishlist. É isso aí. Coloque na wishlist aí que o jogo merece. Bom, é isso, gente. Muito obrigado mais uma vez a todos. A gente se vê na próxima live. Um abraço. Matané. Valeu, boa noite. Tchau. E eu esqueci, mas já tá lá no meu canal do YouTube pra publicar as duas primeiras partes. Vou colocar essa terceira também. Então, quem quiser assistir completo, vai estar lá no YouTube. Beleza? Então é isso, gente. Adeus a todos. Até a próxima. Um abraço. Matané. Essa noite o tempo passa devagar e os ponteiros mudam sua direção. Vou deixar pra trás a escuridão. Eu quero a luz no bem do meu coração. Se eu devagar, gosto de ser aqui, meu sonho mais livre. Se eu parar, ele vai fugir de mim. Não posso desistir do meu caminho, deste sonho que rola sem ter fim. Eu quero a luz do bem no seu sorriso. Eu quero.